O perfil do Xbox Game Pass lá no Twitter tá sempre jogando algumas postagens bem enigmáticas. Até já trouxeram pistas bem legais sobre jogos e também já nos enganaram por lá. Ele tem toda a razão. Então nesse vídeo a gente vai conhecer as últimas duas postagens que revelam datas e também um enigma bem estranho e que a gente pode fazer alguma teoria em relação a isso aqui nesse vídeo e aqui embaixo nos comentários. Alguns inscritos vieram aqui nos comentários do canal e reclamaram que em todo início de vídeo eu tô pedindo like, eu peço para se inscrever, eu peço para tocar no sininho. Então nesse vídeo eu não vou pedir para você deixar o like, não vou pedir para se inscrever no canal e não vou pedir para você acionar o sininho, porque você fazendo isso você recebe todas as notificações, mais pessoas conhecem o canal e também você não perde nada sobre o mundo Xbox. Mas eu não tô pedindo pra você fazer, ok? Beleza, vamos ao vídeo. Para a Xbox Game Pass, para a Microsoft, porque assim ó, eu não estou entendendo nada. Na verdade, foram duas postagens no Twitter do perfil Xbox Game Pass oficial que me fizeram ficar pensando, batendo cabeça, mas eu trouxe aqui no vídeo para vocês me ajudar, porque tá complicado, eu não consigo entender o que quer dizer essas duas postagens. Então eu vou colocar a primeira postagem aí na tela e eu vou ler com vocês. Aí vocês vão deixar aí nos comentários o que vocês acham, porque, cara, se for realmente o que eu tô pensando, o que eu acho que também não é, é demais. Mas vamos lá. Imagem na tela, taca a imagem na tela agora pra gente conhecer essa primeira postagem. Vamos lá. O texto está totalmente em inglês. Parece uma postagem de um fórum querendo dizer a seguinte coisa. O texto está assim, ó. Por que você está lá? Sou eu, o cara daqui. Eu continuo dizendo a você para vir até aqui. Mas você ainda não está aqui. Por favor, responda. Assinado Scorpion. Não é correto entrar em contato ou falar sobre isso, sobre essa postagem, com o Sub-Zero ou outros lutadores. Cara, muito estranho. É bem relacionado a Mortal Kombat, mas Mortal Kombat X já está no Xbox Game Pass. Será que teremos Mortal Kombat do Xbox clássico, aquele Shaolin Monks, que é muito bom? É um jogo de beating up, de porrada, com Liu Kang e o Kung Lao. Imagina se chega esse jogo ainda com o Enhanced pro Xbox One X rodando melhor. Cara, se chega esse jogo no Game Pass, muita gente vai ficar bem animada. E vamos agora para a segunda postagem, que já dá algumas revelações pra gente sobre datas de revelações do Game Pass de março e até de abril. Essa aqui, ó, é a segunda postagem. É um e-mail, na verdade é um e-mail. Eles sempre trazem esses e-mails aí da equipe do Game Pass, simulando que é da equipe do Game Pass e tal. Tá escrito ali, A-Team ou A-Equipe. Quero começar agradecendo a todos por participarem da nossa reunião sobre confidencialidade. É um alívio, um suspiro de alívio saber que todos estão na mesma página agora. Quer dizer que pode ser que todos estejam na mesma vibe agora, não sei. Quem entende bem de inglês aí, por favor, deixa aí nos comentários. Com isso dito, nós confirmamos alguns títulos para o dia 7 de março. Veja abaixo. Aí tem ali duas linhas como se fossem dois títulos. Um J e aparecendo ali redigido. Tipo, começa com J, será? Um jogo? E redigir bem mais. Tipo, escrever bem bastante ou redigir bem mais. O que será que essas duas dicas querem dizer? Deixem as suas teorias da conspiração aqui nos comentários. E ali embaixo ainda tem um PS. Nós teremos mais um anunciante chegando em abril. Ou nós teremos mais um anúncio chegando em abril, em 12 de março. Então olhe para isso. Ou nós teremos mais um jogo anunciado para abril, no dia 12 de março. Então olhe para isso. E o que vocês acham disso? Deixem aí nos comentários. O meu palpite sobre o primeiro lá é que é alguma coisa relacionada a Mortal Kombat.
Só que envolve Mortal Kombat, envolve Scorpion e envolve Sub-Zero. Será que é um Mortal Kombat antigo? Mortal Kombat 10 chegando ao Xbox Game Pass? O 10 já tá, na verdade, né? Seria Mortal Kombat 9. O do 360, que pra mim é melhor que o 10 ainda. Ótimo jogo, ótima história. Se chegar Mortal Kombat 9 no Game Pass também, ou o Shaolin Monk, só que aí não tem nada a ver com Sub-Zero e Scorpion. É um jogo que tem como protagonistas o Liu Kang e o Kung Lao. Então, espero que seja Mortal Kombat 9 chegando na retro e chegando junto no Xbox Game Pass. Vamos aguardar que seja essa a boa notícia. E o segundo e-mail revela aí que teremos alguns títulos revelados no dia 7 de março. Veja abaixo. Aí tem duas linhas. J redigido, redigir bem, mas. O que você acha disso? Comentário, like, se inscreve e deixa o sininho sempre ativado. E agora a gente vai para a leitura de um comentário de vocês. Eu vou ler agora esse comentário aqui do Willis Rodrigues. Salve, Willis Rodrigues. Tudo certo? Ele comentou o seguinte: será que é verdade que a Microsoft vai anunciar os novos Xbox Scarlett na E3 desse ano? Ou é só rumor? E se você tem alguma fonte confiável para dizer se é agora em 2019 ou só em 2020? É que aqui não está aparecendo o comentário completo. Na verdade, o Willis e todos que têm essa dúvida, no vídeo anterior do canal eu trouxe o vazamento do Crowbile sobre isso. E naquela postagem que ele fez no Twitter, ele falou o seguinte: que teremos um vislumbre da próxima geração. Seria um vislumbre da próxima geração? Ou será que eles seriam anunciados? Não ficou muito claro. Se for um vislumbre, a gente vai dar uma olhada, eles vão mostrar alguma coisa, só que não necessariamente seria lançado ainda em 2019 esse Xbox Scarlett, que seriam dois consoles, o Anaconda e o Lockhart. Beleza? Então, se você teve a dúvida respondida, deixa nos comentários. Se vocês curtiram o vídeo também, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Jadson, só Xbox, falou. Tchau, pessoal.